Acho que não é o Spencer. Claro que é o Spencer. Mas o que ele está fazendo na televisão? Este não é o Spencer. Meu Deus. Este é o Spencer. Este? Este não é o Spencer. Tela Quente. Oferecimento All Day. Chegou o seu dia de ser mais feliz. Boa noite. Libertado agora à noite o banqueiro Ezequiel Nasser, sequestrado há 2 meses e meio em São Paulo. Ele chegou em casa de táxi às 9 da noite e está bem de saúde. As taxas de juros não param de cair e o mercado financeiro trabalha com dólar abaixo de R$1 até o fim de agosto. São os agentes econômicos despejando otimismo sobre o Plano Real. Cientistas da nave Columbia testam a reprodução de animais no espaço. Divulgadas hoje as imagens das primeiras experiências. Novo recorde de baixa do dólar no mercado internacional. A queda só este ano já é de 17% em relação ao forte e poderoso ien japonês. O primeiro treino da seleção brasileira no estádio de Los Angeles, onde vai ser o jogo contra a Suécia. Parreira promete surpreender taticamente os adversários na quarta-feira. Taffarel leva a multa milionária por causa da luva que está usando. E ainda, os médicos acabam de encontrar um coração que pode ser transplantado para Mussum dos Trapalhões. Daqui a pouco, aqui no Jornal da Globo, logo depois de Tela Quente. Até já. Você vai conhecer o último lançamento da Fiat. Ele é pequeno, ágil e 5% mais potente. Novo Fiat Mastercard International. O seu Fiat de bolso. Com ele você circula nos melhores lugares. E 5% de tudo que você gastar é transformado em bônus para utilizar na compra de um Fiat 0 km. Ande com o Fiat Mastercard International. Quanto mais você usa, mais 0 km ele fica. Fiat Mastercard International. Ligue já e peça o seu. Sabe como ganhar US$1 milhão por ano? A revista Pequenas Empresas, Grandes Negócios sabe e vai contar tudo para você. São histórias de sucesso e lições de pequenas empresas que começaram do nada e hoje registram lucros milionários. Neste mês também confira porque cada vez mais pessoas aderem ao franchise. Pequenas Empresas, Grandes Negócios. A revista para quem quer ganhar dinheiro. Só podia ser da Globo. Claro. São milhões de treinadores, cada um já escalou a seleção. O verde e o amarelo são as cores que a gente pinta no coração. A galera pinta, canta, se agita e unida grita até pra campeão. O saco de bola é nossa escola, nossa maior tradição. Eu sei que vou, vou do jeito que eu sei. Primeiro eu não sei um vídeo nos classificados do Globo. E vem o Marcos. Gente, quando aquele homem apareceu, eu vi que ele veio pra ficar. Ficou só 2 meses. Aí eu não sei uma câmera. E veio o Serginho. Gato. Ficou só 1 mês. Mas tudo bem. Pelo menos eu vendi a câmera e o vídeo. Mas eu tô tão sozinha. Acho que eu vou anunciar o sofá. Anuncie. Custa pouco e vende muito. Classificados do Globo. Palavra que vende. More, 14 Special Hits, Johnny Mathis, em CD, LP e cassete, Globo Colônia. 160 anos? Nem imagina. Quase impossível. Quero toda a tecnologia. Tem que ter um ritmo ágil para se adaptar. Muita garra. E experiência. Competência. Credibilidade no mercado. Espírito de equipe. Tecnologia.
a conta certa pro meu sossego. O pessoal te atende bem, abre um sorriso pra você, você fica. Tem que se modernizar sempre. Econômico, 160 anos de Brasil. Tela Quente apresenta Ele Só Queria Prazer. Ela Vendia Amor. Julia Roberts, Richard Gere, num grande sucesso do cinema. Uma linda mulher, uma linda história de amor. Próxima segunda, em Tela Quente. Oferecimento All Day. Chegou o seu dia de ser mais feliz. Eles devem ter me visto pela televisão. O que foi que ela disse? Spencer, eu vou nessa. Prazer te conhecer. Se cuida. Ah, o que ela disse? Espera aí. O que ela disse? Licença. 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 Espera aí. Espera aí. Espera aí. Por que a gente está fugindo? A polícia! Eles devem ter me visto na televisão! E quando foi que você apareceu na televisão? Quando eu fiz a pegada que você não viu! A polícia não vai atirar na gente, né? Não, acho que não. Você acha que não? Jimmy, o que a Elizabeth disse? Ah, eu tô perdendo o jogo! O que ela disse? Ô, droga! O que ela disse? O quê? Por que você tá me seguindo? Se você for preso comigo, você vai entrar numa fria. Cai fora! Ah, eu não posso ser preso por correr com um fugitivo, né? Talvez possa sim! Talvez?